chegar, a gente chegou. Pra variar, tá dando uma chuvinha de leve, como sempre, né? Vamos ver. Vamos embarcar lá e ver o que vai rolar. Eu acho que de repente, não sei. Ver aí se vai rolar mesmo, né? Mas beleza, vai. Então bora lá. Estamos de novo aqui em São Paulo, na chuva. Partiu Interlagos. Acontecendo nublado, tá chovendo, chove, já choveu cedo, parou agora. Bora lá, vocês vão junto comigo e mais esse rolê aí. Assina eu aí, McDonald's. Fala aí, né? Larica Brava, oferta do dia. É. Dois lanches pra cortinha. Aproveitar agora que saiu um sol, que daqui a pouco vocês vão começar a ver as puxadas lá. Então vamos aqui no Mac aqui tomar um. Tomar um refresco. Esse bacon aí, ó. É só ilusão. Será? Só ilusão. Eu não comi ele ainda, por isso que eu não sei. Só se pedir lá mais bacon ou mais 10 bacon, vem bacon. Tem que entupir a ideia. Tem que vir uma saladinha gourmet lá. Não tem perigo comer aquilo. Quanto? Você pediu um suco de maracujá, mano? É, porque fica calmo. Mas por que você tava sendo calmo? Não, é aqueles light, tá ligado? Dá o... Eu quero um daquele ali com 20 bacon, só que eu quero um suco de diet de... Ah, tá parecendo com esse papel de banheiro, mano, isso aqui? Então, mas esse é a tática. Mas cadê o bagulho? Como é que... Você tira o papel pra limpar a boca e depois você limpa... E qual que é o segredo aqui pra ele sair? Mágica? Esse bagulho já quebra aqui, ó. Não saiu, não. Não tá saindo? Não. Quebrou, vem na minha vez. Vem na minha vez. Não quebrei, eu peguei, cara. Mas aqui é o tal do bagulho, deixa eu ver. Meu vem cheio de coisa, ó. Cheio de vento e... Malandro. Só tem folha no bagulho, tio, ó. Capim não farta aqui, ó. E o bacon? Não vou contar não, mano, mas... Fala que tem um monte aí. 10 bacon. Mas também fala uma coisa, hein. Ah, vem 10 no bagulho, mas é bem 10, bem mirrado, hein, mano. Bem safado esse 10 aí, hein? Ó, cê é louco, bagulho desidratado. Não dá 10. Aí, rapaziada, ó. Vou jogar a real pra vocês. Não sei o que eu mostro pra vocês. Começou a chover de novo, mano. Tá chuviscando de novo. Os carros tá tudo moiado, os carros tá tudo ali esperando parar a chuva pra começar a acelerar. A hora que seca a pista, parece que o negócio vai rolar. Começa a chover de novo, tá ligado? Então, hoje tá foda, mano. Tá foda. Já vai mostrar, vocês já assistiram aí alguns rolês, né? O McDonald's.
Não adianta, mano. Sim, sim. Tá, olha, hoje tá osso. Isso que eu tô falando. Olha lá, os caras querem comer lanche, mano. De 5 em 5 minutos, os caras falam, vamos comer um lanche. Mano, já acabou. Vocês acabaram de assistir aí, né? Foi McDonald's, mano. Tá ligado? Comer de novo, mano. Tá foda hoje. Eu não sei o que eu vou passar pra vocês aí, meus companheiros aí do YouTube aí, demorou? Mano, tamo aí, vamos ver, vamos esperar mais um pouco aí. Qualquer coisa, vamos gravar de novo mais um rolê na lanchonete, comendo lanche. Não era. Fiquei sabendo que o cara tá estudando aí, mano. Essas horas o cara tá estudando dentro do carro, mano. Olha lá, ainda chega o café ainda, ó. Meu patrão é demais. Vai? Hã? É nosso. Cramos do Brasil. É louco, hein, mano? Ruim de trabalhar, não? Fornecedor cumpriu sua obrigação.
piada. Errou. Literalmente molhou o trampo. Molhou o trampo. Literalmente molhou o trampo. Ele tá ali, ó. Ela tava ali, ó. Bom, rapaziada, é desse jeito hoje, chove, para, juro que eu tô tentando levar um negócio pra vocês assistir aí, mas o nosso amigo São Pedro lá não tá querendo ajudar muito não, e sem contar, mano, que se for ver, velho, acabou de cair esse pau d'água agora, ó, mano, tem uns pedaços azul no céu, tá ligado, agora olha lá a situação do esquema, tio, então é isso aí, tamo aí. Vamos ver, eu vou gravar um bocado aí, né? Chovendo, não chovendo. É nóis. Só não esquece de deixar aí aquele like maroto aí no nosso conteúdo. Compartilha aí. Se inscreve no nosso canal. Pra ajudar aí, ó, né? Você tá ligado aí, todo aquele rolê de sempre aí que eu tô dando aquela ideia aí pra vocês aí. Então demorou, se liga. Qual o número? 26? Bom, rapaziada, o que que vai acontecer aqui agora? É, os caras vão só fazer uma puxada da galera do Racha Interlagos, só para decidir ali o mata-mata do Racha e vão encerrar, porque tá muito molhado, chove para. O drag race não vai andar mais, porque tá completamente sem condição dos caras andar, com os pneus liso, nesse chão molhado desse jeito. Então não vai rolar. Então praticamente o evento está terminando por motivo de chuva. É, mais uma vez a chuva acabou prejudicando mais um evento aqui em Interlagos. Mas estamos aí, vocês vão assistir aí um pouco mais aí de um rolê. Ainda a gente vai voltar para casa ainda, vocês vão ver um pouco essa ideia aí. Mas é muito importante o seu comentário no nosso conteúdo. Comenta aí o que você está achando. Comenta aí sobre futuras matérias que eu possa fazer, algumas ideias que vocês querem que eu troque com vocês aí. Comenta embaixo aí. É importante o comentário, compartilha, curte o vídeo, o joinha também para mim é muito importante, pro YouTube também é muito importante. E claro, se inscreve aí no nosso canal. Demorou? Mais uma cobertura KM Sport arrancada, infelizmente, na chuva. Então, muita coisa que eu gostaria de gravar, eu não consegui gravar, porque tá essa chuva, os caras estão dentro das tendas, fica um negócio difícil de trocar uma ideia, de conversar, porque, mano, chove, para, os caras tem coisa pra arrumar e, bom, é difícil. Demorou? Mais uma vez, obrigado por ter ficado assistindo esse vídeo até o final. Se liga. Logo, tem mais uma cobertura KM Sport arrancada de algum lugar do país, levando pra você aí, com exclusividade, num formato único, KM Sport arrancada. Demorou? É nóis! Amigos, vocês viram aí que morreu mesmo. Então vamos partir agora. Partiu o interior. Demorou?
É isso aí, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal, clica no gostei, comenta aí o que você tá achando dos vídeos. É muito importante o seu comentário, tanto pra mim, quanto pro senhor YouTube. Em seguida, vire à direita em Avenida Jacinto Júlio. Entendeu aí? Então, só interrompi pra não... Vai que não passa a entrada ali do... Aí ferrou. Beleza, galera? Se liga que logo tem mais uma etapa da arrancada aqui no canal. Vire à direita em Avenida Jacinto Júlio. Você não vai sair, Júlio. Em seguida, na rotatória, pegue primeira saída em Avenida do Jangadeiro. Na rotatória, pegue primeira saída em Avenida do Jangadeiro. Em 500 metros, mantenha-se à direita para a Avenida Senador Teotônio Vilela. Falou aí.